Gabriel já começou a dar uma geral. E aí, qual o problema dessa moto? Então, eu tava fazendo barulho, cara. Assim que ligava, né? Assim que liga, faz um barulho. Faz um barulho mais pesado. E você tá preocupado. Isso. Por isso que é bom deixar ligado 30 segundos ou 1 minuto, certo? 30 segundos, 1 minuto antes de sair com a moto. O problema é que eu não fiz balãozinho, válvula, alguma coisa do tipo. Rapaz, vou falar uma coisa contigo, hein? Pensa no motor novo. Em comparação àquele lá, ó, tá zero essa moto. Aí, pessoal, escuta aí. Nada. Ó, vou falar uma coisa pra você. Essas motos, Cross, Facto, Phase 150, essas motinhas, ela tem um barulhinho sim. Mas sabe por que ela tem um barulhinho assim de grilo, né? Tic, tic, tic. Por causa do... No peão ali em cima, onde pega a corrente de comando, ela tem descompressor. Então tem uma molinha ali que ela fica solta, tec, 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 batendo assim, ó. Aí fica fazendo um barulhinho, igual um grilo. Tem pessoas, nem teve um rapaz aí que tirou, tá? Mas tem um problema. Esse arranquezinho de brinquedo aqui, ó, não consegue virar a moto, não. Por isso que ela tem descompressor. Por isso que lá no peão tem um descompressor que abre a válvula de escape. Pra quê? Pra poder ficar com menos compressão e esse arranquezinho aqui pequeno de brinquedo conseguir virar com facilidade. Entendeu? Pessoal, tá aí, ó, chegou na verdade. Agora eu vou conferir o balancinho do rapaz aí da Cross, que o rapaz levou a moto no lugar aí. Foi quanto que cobraram? 250, 300 conto, dependendo do que, qual trabalho iria dar pra ele. De 250 a 300 reais? Pelo amor de Deus, você ia jogar dinheiro fora. Não faz isso comigo não, né, Daniel? Rapaz, meu filho, tá pior do que o Caio. O pessoal tá aqui, ó. O ponto é esse aqui, ó. Tracinho com tracinho. E aqui vocês vão ver, ó, tem que parar num pauzinho aí. Tá vendo aí, pessoal? Certinho. Então agora vou pro outro... Bem, agora eu vou passar pro outro lado e vamos ver se realmente valia esses 300 reais, hein? Pelo amor de Deus. Rapaz, 300 reais. Vou explicar um probleminha aí, por que essas motos ficam esse barulhinho, tá, pessoal? Tá aqui, ó. Olha lá. A folga tá boa. Não tá boa? Tá boa. Vê agora a admissão agora. Vê a admissão, agora dá pra enxergar aqui agora. Vai lá. Boa, perfeita. Tá perfeita. Meu filho, vou te falar uma coisa. Você ia jogar 300 reais fora, tá? Simplesmente ia jogar 300 reais fora. Agora vou falar por que essas motos aqui, muitas pessoas chegam aqui com uma Cross nova e diz que tá escutando um barulhinho de chocalho, certo? Outro detalhe também, teve um rapaz que ele foi regular em casa. O que aconteceu? Essas motos não aceitam muito presa não, tem que ter uma folguinha. Pelo menos aí com 12, 15, porque senão ela fica morrendo no sinal, de manhã ela custa pegar, certo? Agora, por que fica um chocalhinho quando liga de manhã? É normal, simples, vou dizer por quê. Gabriel já sabe, já tá craque. Pessoal, essas motos aqui, ela tem um descompressor no peão, certo? É a Facto, a Phase, Cross. Então tá aqui, ó, vocês estão vendo aqui? Para que serve esse descompressor aqui? A moto, quando ela roda, quando você liga ela no start, que ela tem uma rotação leve, ela abre a válvula de escape, certo? Essas motos aqui, pessoal, de manhã, ela tem uma rotação fraca, devagar. Aí o que acontece? Ela abre a válvula de escape, certo? Tem um descompressor que entra lá, um pino, ela abre. Para que ela abre a válvula de escape? Para poder diminuir a compressão, para esse arranque aqui de brinquedo conseguir virar essa moto aqui. Aí fica esse barulho aqui, ó. Aí, pessoal, tá vendo aí? Olha o barulhinho aqui, ó. Aí esse barulhinho aqui confunde muita gente, certo? Achando que a moto tem algum problema, achando que é problema de balancinho. Mas por que a gente abriu aqui? Para poder o rapaz ficar tranquilo, certo? Pelo menos agora você, Já tem a noção. psicologicamente você já tá tranquilo. Já sabe que não é biela, não é pistão, não é tensor. E também a gente conferiu aqui o tensor aqui, tá tudo ok, certo? Entendeu? Ô Gabriel, tu fecha pra gente aí? Fecha. Tá bom? Mas você fez certo, tá? É bom abrir, Não, com conferir. certeza. Entendeu? Mas é normal, tá? Essas motinhas dá esse chocalho aí. Você pode ver que a 160 também, quando ela vem de fábrica, a escape aqui vem com 24, meu filho. Ela vem assim, ó, tac, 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 meu filho. Você vê aí vários vídeos aí, o pessoal fazendo aí pro YouTube. Ah, comprei uma 160, já saiu da loja fazendo barulho. Ah, não é?
É aquele tal negócio, o engenheiro deixou com 24 porque o aquecimento do escapamento ali, ela vai enforcar, com o tempo ela enforca, entendeu? Mas dá para deixar com 15 a 160? Dá. Essa aqui é 12 e aqui é 8, mas dá para deixar com 15 essa aqui, porque se você enforcar, se você tentar regular, o bichinho tá aqui, se você tentar fazer assim, de manhã para pegar um custo, a moto fica morrendo no sinal, é triste. Aí vem um arrependimento. Aí chegou um rapaz, eu falei, cara, suas duas válvulas estão enfocadas. Ah, mas eu pensei que apertando ia ficar melhor. Nem tudo que aperta fica melhor, né? Nem tudo que aperta fica melhor, na verdade. É isso aí. Meu filho, tá feliz agora? Feliz demais. Economizou R$300. Consciência Ainda tá até piora a situação. Ele Né? economizou 300, mas o Caio vai cobrar quanto? 400. Brincadeira, não é isso não. Dá um dinheirinho aí pra ele aí, uma coisinha mínima. Quanto a gente cobra ele aí? Pela revisãozinha aí pra R$40. Tá bom, R$40? Não, fecha galo. Então, aí. Não, ele disse não é 40, não é 50 que ele vai dar. Né? Porque agora o rapaz vai dormir tranquilo, sabendo Vai que a moto não tem nada de dormir errado. Vem cá, o óleo você troca direitinho? Sim, eu troco de 1.500. 1.500? 1.500. Tá bom, isso aí. Troca de 1.500. Bem, a questão do óleo aí, que o pessoal fica me perguntando no canal aí, o pessoal pergunta assim, e esse negócio de você, de trocar o óleo em cada 1000 km, é besteira? Falei, não é. Gabriel, explica aí por quê. Ó, Oi? a pessoa troca o óleo a cada 1000 km. Por que tem pessoas que trocam a cada 1000 km? Principalmente 160. A 160 é a comedora de óleo. Por que a pessoa troca? A pessoa que está trabalhando no Zé Delivery, iFood, né, PP99. Então, o que pode acontecer? A moto começa a fumar na alta E eles não percebem. e a pessoa não percebe. E aquela pessoa que troca com 5.000, meu filho, o óleo, ó, ele vai abaixando e você não tá vendo. Quando chegar a 2.000 km, a moto só tá com 500 ml. Aí tem que esperar mais 3.000 para trocar, não é? Rodou 2.000. Quando for ver, meu filho, o cara tá rodando aí, ó, Quando estragando a vai fazer biela, aquele barulho kick de cilindro, surpresa. entendeu? Então, trocar com 1.500 tá bom. 1.500 tá ótimo, certo? Agora, outro detalhe. Por que as motos que as pessoas trocam com 1.000, com 1.500, elas duram mais? A maioria das motos que chega aqui para fazer motor são pessoas que trocam com 4, 5 mil, não é verdade? Uhum. Só que tem um detalhe que as pessoas se esquecem, pessoal. Para quem carrega peso, Uber, a embreagem vai comendo, por causa do peso. Força muito. E aquele amianto, né? Aquele pozinho que vai se desfazendo no óleo, ele começa a entupir a peneira, o canal. Então, se você for trocar com 4, 5 mil, o que vai acontecer, pessoal? Você vai rodar com óleo aí que perdeu a qualidade. Porque a embreagem ela vai soltando aquele pozinho, aquele amianto, né? E vai desgastando as peças. Rapaz, esse dia agora a gente foi arriar o óleo de um cara, parecia um pinche. Moto nova. Parecia aqueles carvão que passa na sobrancelha, mulher. Cara, brincadeira não, porque a pessoa que trabalha de Uber, que carrega peso aí, pessoal, vai comendo o amianto da embreagem, a qualidade do óleo vai embora. Então o que você tem que fazer? Trocar com 1.000, com 1.500, entendeu? Agora, se você é aquele cara que anda na moto em vez de quanto, não trabalha no Uber, aí você pode trocar com 5.000 tranquilo. Você vem aqui, ó, o correto é cada 500 km conferir aqui, tá, pessoal? Você tira a vareta aqui, limpa, deixa a moto em terra, assim, coloca e vê. Se precisar de completar, completa um pouquinho. Porque na realidade, é não deixar faltar óleo. Na verdade, não é. Isso. Na realidade, é não deixar faltar óleo, pessoal. Bem, sua motinha tá um luxo, tá? Show de bola. E eu passo o Pix agora e você vai embora a pé. Não, Tô brincando, o rapaz tem um MT, rapaz. Tá montado, hein? Tá montado ele. É. Estamos aí, firme e forte.